A RJ-104, antigamente conhecida apenas como Rodovia Amaral Peixoto, é uma rodovia do estado do Rio de Janeiro. Com 25 quilômetros de extensão, liga o município de Niterói, na altura da localidade Caixa d'Água, bairro do Fonseca, até o Trevo de Manilha, no distrito de Manilha, município de Itaboraí, cortando o município de São Gonçalo. Junto com a RJ-116, foi criada na década de 1950 com o nome de Rodovia Tronco Norte Fluminense, de acordo com o Plano Rodoviário Fluminense realizado pelo governo Amaral Peixoto. Saindo de Niterói, atravessa diversos bairros do município de São Gonçalo com Alcântara. Trata-se de uma das principais rotas para quem se desloca em direção à zona norte de Niterói, para os bairros do centro-leste de São Gonçalo e para quem vai à região dos lagos, pois passando pelo bairro de Tribobó, cruza com o início da RJ-106. No mesmo bairro há um posto de polícia rodoviária estadual, no quilômetro 7,5 da rodovia. Itaboraí, Avenida 22 de Maio, também faz parte da RJ-104, mas é um trecho administrado pela prefeitura local. Após o entroncamento com o início da RJ-116 até o cruzamento com a BR-101, um trecho de aproximadamente 2 km é administrado pela concessionária Rota 116. Há um estudo de implantação de BRTs nessa via.